Olá, boa noite a todos. Santa Ceia, de grande prazer estar aqui com vocês. Meu nome é Wilson Cidente, Vardinha, Minas Gerais. E fui chamado, intimado, a fazer um tema aqui com a banda 6M6. Se vocês não conhecem, eu vou apresentá-los. Na bateria, quebrando tudo, salve de palmas para o senhor Albano! O aniversariante da noite, o homem que todos vocês vieram ver, uma salva de palmas para ele que foi da Batalha do Espaço, ele que foi do Yankee, ele que foi da Chave do Sol para Rubens Giroia! O membro fundamental de todas as bandas de rock, claro, o baixista, o senhor Daniel Kidd. Um grande prazer. Bom, pessoal, esse é um tema da Chave do Sol. Vocês gostam da Chave do Sol? Essa música é o lado 1 do primeiro compacto da banda, lançado em 1984, e se chama Luz. Um, dois, três, quatro!
obrigado, valeu.